Então, gente, hoje é dia 25 de setembro e eu vou finalmente começar a ler Incrível Galáxia, o novo livro do Gian Bettinghausen, maravilhoso, que sempre me acompanha em todas as redes sociais, me acompanha lá na Twitch, né, que agora voltarei a fazer lives. Eu já li um conto do Gian que eu achei maravilhoso, que se chama O Maior Colecionador do Mundo, e agora eu vou ler esse romance dele aqui, que como vocês viram, né, ele é curtinho, e eu tô muito ansioso pra ler, gente, essa capa é muito linda, né, muito maravilhosa, e eu tentei não saber, assim, muita coisa sobre a história, sei algumas coisinhas, né, mas tentei não saber, assim, porque eu quero ter a maior surpresa possível com esse livro e eu tô muito orgulhoso do Gian ter lançado esse livro aqui pela Tribus Editorial, que é uma editora que eu tenho acompanhado há algum tempo e eles são uma editora muito, muito legal, então eu tô muito feliz pelo Gian e ansiosíssimo pra começar essa leitura. Bora começar! Vamos lá, gente, é noite do dia 26 de setembro e eu cheguei na metade do livro, olha só. Tô bem na metade dele. E deixa eu sentar aqui pra conversar com vocês. Então, eu tô achando a narrativa do Gian muito, muito, muito boa. Como eu falei, né, eu já tinha lido um conto dele. E aqui nessa história, já dá pra ver, assim, uma grande evolução da escrita dele. Eu tô gostando muito da história, do relacionamento que tá se formando entre os dois personagens, né? Os personagens se conheceram ali na faculdade. E cada um carrega ali suas questões de vida, suas limitações, né? Tem os seus backgrounds. Tem uma personagem ali, que é a melhor amiga do protagonista, que... E ela tem um ar, assim, um pouquinho misterioso, que eu tô achando interessante tentar descobrir como que vai ser a narrativa a partir disso. O que vai ter pra ela na história, né, ao longo do livro. E tá sendo bem legal porque eu tô vendo que os personagens estão se arriscando, sabe? Ali no sentido do desenvolvimento deles, da evolução deles como pessoa, como sexualidade, enfim, isso tá sendo bem legal. Os dois estão na faculdade, né, eles fazem faculdade de cinema. E assim, gente, eu quero fazer pós em cinema, então é muito legal ver isso, eles fazendo os projetos lá da faculdade, indo pra campo pra gravar, sabe? Então isso tá sendo muito bacana. Então assim, já rola uma identificação nisso, né? E eu acredito que são personagens que têm ainda grande potencial pra terem uma evolução maior ainda durante toda a história. E agora na metade do livro eu tô numa cena que promete bastante coisa, promete ser bem legal, bem interessante, que é uma baladinha ali. E assim, aconteceram algumas experiências com um dos personagens ali, que foi uma coisa que eu, graças a Deus, não vivi na minha faculdade ainda bem. Mas é legal ver isso, que faz com que a gente não fique preso dentro do nosso mundinho, sabe? Que a gente enxergue o que tem fora, né? Que a gente enxergue as realidades diferentes das outras pessoas e possa entender, respeitar isso, né? Respeitar o outro. E é muito legal ver essa vivência diferente, sabe? Porque a gente acaba se colocando no lugar dos personagens e tá sendo muito fácil me colocar no lugar dos personagens porque eu tô achando eles bem cativantes, assim, eles são muito fofinhos, então eu tô gostando muito disso. Eu tô tentando falar da história, né? Sem falar da história. Então, basicamente, o que eu posso falar pra vocês até agora, né? Já que o livro, ele é curtinho, né? Tem menos de 150 páginas, é que é um romance entre dois jovens adultos que estão na faculdade, fazendo cinema, e cada um carrega suas questões aí, e eles estão tentando se entender, tentando se encontrar, né, dando o seu match aí um com o outro, né, combinando um com o outro, e eu tô acompanhando ali essa história deles, né, esse romance deles, e tá sendo muito, muito massa. Acho que, por enquanto, é o que eu tenho pra falar. Bora fazer um chá? Tô com vontade de tomar um chazinho, gente. Thank you.
Gente, o que falar deste livro que mal li e já considero pacas? Mentira, gente, não mal li, porque eu tô voltando aqui bastante tempo depois de eu ter terminado de ler o livro, porque eu fiquei enrolando pra gravar o vlog. Tinha outras milhares de coisas pra fazer e eu demorei muito. Mas estou aqui, vocês podem ver até que minha barba já cresceu um pouquinho mais, já faz 84 anos aqueles. E, gente, finalizei a leitura. O livro tem 134 páginas, né, então é um livro bem curtinho. E esse livro teve grandes surpresas, assim, pra mim, porque eu gostei muito dos personagens, eu gostei muito da história, gostei muito da ambientação também. A forma como o Jean escreve é uma forma que faz você quase instantaneamente conseguir se sentir dentro da leitura, sabe? Em vários momentos da leitura, eu me coloquei no lugar dos personagens, sabe? Eu conseguia sentir empatia por eles, me preocupar com eles, com as coisas que estavam acontecendo na vida deles, ao redor deles. E uma das coisas que eu mais gostei nesse livro é que ele é um romance, ok, mas ele não tem só isso no livro. Ele trata de assuntos sérios, de assuntos fortes, de coisas que acontecem no dia a dia das pessoas, né? Principalmente de pessoas LGBT. E o Jean criou e trabalhou nisso de uma forma muito bonita, de uma forma muito legal. Então fiquei bastante satisfeito e orgulhoso disso, sabe? Porque foi com responsabilidade que ele trouxe esses elementos aqui pra história e que deu, assim, um temperinho, sabe? E como eu falei, né? Esse livro, ele é um romance, só que ele não é só o romance. Ele tem o pano de fundo dos personagens. Eu acho que eu tinha comentado já no outro take, né, que os personagens aqui, o Pedro e o Fernando, eles fazem faculdade de cinema, e é muito legal que, assim, desde o começo do livro, eles estão fazendo um trabalho, que é um projeto, né, de eles fazerem um curto ali, fazerem uma gravação, enfim, uma filmagem, e a gente tem o decorrer disso ali, como pano de fundo, coisas vão acontecendo, né, eles vão em vários lugares, várias situações de, enfim, dramas do dia a dia, acontecimentos, né, normais da vida, assim, e junto com isso, tá sempre ali esse pano de fundo da universidade, né, de eles estarem produzindo esse curta, e tem momentos disso, sabe, deles saindo pra filmar, né, pra gravar, e aí a gente tem a conclusão disso no final do livro, porque no final eles vão apresentar esse trabalho e é muito legal a gente ter participado desse processo junto com eles, sabe, dessa construção, e não foi só da construção do curta, foi da construção dessa relação desses personagens que se conhecem desde o começo do livro. Então meio que por conveniência do dia a dia, né, do dia a dia dos personagens ali, né, da rotina deles, eles acabam se aproximando, então eles têm uma aproximação que é muito natural, e a evolução dessa aproximação deles, dessa relação deles, né, de pessoa, não digo de relação no sentido de relacionamento, mas de relação interpessoal ali um com o outro, e a forma como eles vão nutrindo isso, a forma como eles vão evoluindo isso, né, até o romance, é muito gostoso de ler, te deixa empolgado em continuar lendo, em continuar prestando atenção ali naquela história, né, querer saber mais deles. E assim, o Fernando, ele é muito neurótico com os pais dele, ele acha que todos os pais dele vão brigar, vão ficar chateados, não vão gostar, vão surtar, enfim, mas os pais dele são até, assim, muito compreensíveis, sabe? E isso é bem legal, a gente consegue ver, assim, o amor dos pais pelo Fernando em vários momentos da história, assim, a forma como eles falam com ele, com carinho, a forma como eles se preocupam com ele também, como eles se importam com o que tá acontecendo na vida dele, sabe? Eles estão sempre querendo saber e conversando, mas ao mesmo tempo eles também não invadem o espaço dele, né? Eles respeitam ali os limites do Fernando, e isso é muito, muito legal. O Jean conseguiu construir num livro pequeno, assim, né, um livro fininho, né, menos de 150 páginas, uma história onde a gente consegue se importar com os personagens, onde os personagens saem de ponto A e vão pra ponto B, né, eles evoluem, eles têm um crescimento na personalidade deles, têm um crescimento na relação deles entre si, não só do romance, né, do relacionamento dos personagens ali, mas também com a relação de amizade que eles têm, tanto com pessoas da faculdade, quanto com pais, enfim, e é muito legal de ver isso. A gente tem uma presença aqui de uma personagem que é uma drag, e é muito legal também como o Jean coloca ela aqui na história, né, quando ela tá se apresentando, quando ela não está montada também, né, e dá pra ver a personalidade dela, que ela tem o personagem ali dela, né, enquanto ela tá trabalhando e tal, mas também tem a pessoa real, e a gente consegue ver a doçura desses dois lados, dessa personagem, e isso é muito, assim, gratificante de ver, sabe? Como eu falei no comecinho desse take, você se coloca no lugar dos personagens, você se importa com eles, sabe? E é tão bonitinho ver a relação deles, assim, da vontade de apertar a bochecha deles, assim, dizer, nossa, vocês são muito fofos, gente. Adoro ver essa amizade de vocês, ler sobre vocês, tá sendo muito gostoso. Aqui atrás, ele tá com 16 anos, né? Só que, assim, não sei porquê, sabe? Eu acho que até poderia ser uma classificação mais baixa, talvez, mas eu achei super tranquilo. É um livro que
assim, pra mim é bom porque eu não curto muito hot, e não teve nada hot, assim. Teve uma situação que eu não esperava no livro, que eu achei bem inusitada, que é em relação a uma foto lá, não vou entrar em detalhes aqui, mas que eu gostei muito de como foi a resolução, como que foi a reação dos personagens, né, a forma como eles reagiram em relação a isso, em relação a essa situação, que apesar de todas as mágoas, de toda a tristeza, raiva, enfim, pela situação, pelos acontecimentos, eles conseguiram se mostrar maduros e conseguiram mostrar que a relação deles, que o que eles sentiam um pelo outro era mais importante e era maior do que os percalços ali que eles passavam, né, as tribulações que eles tinham no meio do caminho. Então, o livro traz essa coisa do perdão, do entender o outro, do se colocar no lugar do outro. Então, assim, é uma leitura simples, é uma história simples, mas que ela traz diversas pequenas coisinhas que fazem com que a gente se encante pelos personagens, se encante pela história. Eu senti isso tanto no conto do Jean, que eu já tinha lido anteriormente, né? E também senti aqui em Incrível Galáxia. E é muito legal também quando a gente entende aqui o título da história, né? Essa questão aqui da capa também, enfim, a ceninha da capa maravilhosa. E é muito legal que os capítulos, eles têm nome, né? Eu gosto muito quando os livros têm capítulos com nome. Então, por exemplo, o primeiro é o Sol, né? E aí, o título dos capítulos tem tudo a ver com a situação que tá acontecendo com eles na história, né? Por exemplo, tem o capítulo 3 aqui, A Nebulosa e o Cometa. Então, tem o personagem ali que é a nebulosa, tem o personagem que é o cometa, a situação, né, que tá acontecendo ali. Tipo aqui, ó, satélite natural. Então, tem o significado, né, desse satélite natural. É muito bacana de ver isso, porque dá pra ver o carinho e o empenho do autor, né, do Jean, em colocar importância em cada detalhezinho da história. Enfim, gente, eu amei, amei demais esse livro. Não tinha como não dar 5 estrelas. Tô aqui já ansiosíssimo por uma próxima história do Jean, né? Sei que ele já tá preparando aí outras histórias, tem coisas pra lançar, né? Enfim, tem novidades aí pra vir e não vejo a hora. É sempre muito bom e muito importante a gente apoiar a nossa literatura nacional. Eu sempre fico muito feliz quando eu tenho a oportunidade de ler um livro nacional, né? Ainda mais aqui o lançamento, né? Porque esse livro lançou por agora, né? Então, tô muito feliz por ter podido ler, pelo Jean ter escrito essa história maravilhosa e realmente, assim, só tenho elogios pra dar. Ah, gente, é isso. Eu realmente espero que eu tenha conseguido transmitir pra vocês o que eu senti lendo esse livro, né? Mas foi realmente uma sensação, assim, doce, uma sensação gostosa. E gostei muito da escrita do Jean, da evolução da escrita dele do conto, que já era uma escrita muito boa, né? Uma história muito boa pra escrita desse livro, né? Então, tanto O Maior Colecionador do Mundo quanto Incrível Galáxia foram histórias que eu amei. Vamos ver aí qual vai ser a próxima, né, a ser lançada. Espero que em breve, por favor. E eu também espero trazer mais vlogs de leitura aqui pra vocês, né? Eu sei que vocês gostam bastante desse formato, assim. E eu gosto em vlog falar em cada parte mais as minhas impressões e não contar muito da história, porque eu acho que é legal vocês entenderem e conhecerem, saberem o que eu senti lendo, né? Então, qual que foi a sensação, a vibe que o livro me passou. E vocês saberem mais ou menos do que se trata a história, né? Um tema da história, enfim, algum acontecimentozinho aqui e ali. Porque aí vocês conseguem ter mais surpresas na hora que vocês forem ler. Eu acho que isso é bem importante também. Bom, já me alonguei demais aqui, né? Como eu tava dizendo, né? Espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam, cliquem em gostei ali embaixo, se inscrevam no canal, ativem o sininho pra receber as notificações. Me sigam nas minhas redes sociais, são todas @luckfishels. E a gente se vê, então, aí no próximo vídeo. Tchau!